Gabrielzinho. Oi, amor. Oi. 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 Oi, gente. Sejam muito bem-vindas a mais um vlog. Seguinte, hoje eu vou voltar aos cachos e quero compartilhar um pouquinho da minha rotina com vocês. Eu sei que vocês gostam bastante, né? Então vou compartilhar com vocês o que eu vou fazer. Não vai ser nada demais, mas quero fazer um cuidado no cabelo, mesmo que seja aqui no banho rapidinho. E aí eu vou compartilhando tudo com vocês. É, seguinte, o meu plano era ter lavado o cabelo assim que eu acordasse, né? Pro cabelo já ir secando durante o dia. Mas com o bebê, a gente nunca tem uma rotina muito certinha, né? A rotina sempre fica mais aberta, porque imprevistos acontecem, né? A gente não sabe se o bebê vai dormir mais, vai dormir menos. Então, o Bielzinho hoje de manhã tava mais querendo colo, tava mamando bastante. Então, acabou que eu não consegui, né? Tô de pijama aqui até agora, o cabelo tá no coque. Então, só agora que eu vou tomar o meu banho e lavar o meu cabelo. E aí, essa rotina que eu vou fazer também não vai ser muito detalhada, muito trabalhosa, né? Tipo, não vou ficar esperando muito tempo, a máscara agir, não sei o que, treinando. Porque senão, né? Eu não vou conseguir fazer. Então, eu tenho priorizado a praticidade mesmo na minha rotina. Então, no banho mesmo eu faço as coisas. E, na verdade, eu tenho feito uma rotina mais prática, mais rápida, já tem bastante tempo. Inclusive, tem um vídeo aqui no meu canal que já deve estar fazendo quase um ano. Não sei. Enfim, vou deixar o link aí nos cards da minha rotina capilar atualizada. E, basicamente, eu tô seguindo a mesma rotina, tá? Eu tô gostando muito dessa coisa de praticidade, de fazer o tratamento no banho mesmo. E, como eu falei, ainda mais agora com o bebê, me ajuda mais, né? Eu ganho mais tempo. Então, vamos lá. Vou mostrar aqui pra vocês como que tá meu cabelo. Primeiramente, ele tá com as pontas meio naturais. Por quê? O que que eu fiz, gente? Hoje de manhã, na hora que eu acordei, que eu soltei o cabelo, eu falei, deixa eu pegar o borrifador com água e borrifar nas pontas pra ver se dá um efeito diferente no meu cabelo, pra ver se, sei lá, eu fico com uns cachos nas pontas. Mas não deu muito certo, gente. Não ficou muito legal, né? Assim, eu pensei, nossa, vai ficar com efeito, tipo, natural, umas ondas naturais, mas não deu, não. Aí ficou assim. Ó, talvez se eu passar um olhinho, der uma ajeitada com algum modelador, não sei, talvez fique legal. Mas não ficou muito do jeito que eu achei que ia ficar, não. É, não sei, talvez eu passe um... Não sei, mas o que importa é que eu vou lavar o cabelo agora mesmo, então não faz diferença. Parece com o cabelo meio praiano, né? Deixa eu passar um óleo aqui só pra eu ver. Essa é a minha curiosidade. Gente, eu acho que a ideia é boa, mas não sei se ficou do jeito que eu... Tá vendo aqui, ó? Algumas partes ficaram, tipo, só com frizz, não com alguma onda nem nada, então não sei, mas a ideia é boa. Mas como eu falei, o que importa é que agora eu já vou lavar o cabelo mesmo. Eu poderia ter feito algum tratamento noturno, tipo, enquanto eu tava dormindo, eu poderia ter feito uma umectação, uma hidratação noturna, alguma coisa assim, mas eu não lembrei. Então, vou só tomar banho mesmo, aproveitar. Né? No vídeo que eu falei sobre os aprendizados que a maternidade me trouxe, uma coisa que eu aprendi é, se o bebê tá dormindo ou tá quietinho, igual o Bielzinho tá ali, quietinho, ele não tá dormindo, mas tá ali brincando, ouvindo uma musiquinha, brincando, né? Mas ele brinca, fica lindo. A gente tem que aproveitar pra fazer as outras coisas, né? Então vou correr pro banho, lavar meu cabelo rapidinho, bora! Aqui com a mãe, quer? Oi! Oi, amor!
Bom, gente, agora sim, vou finalizar o meu cabelo. Quando eu vou lavar o cabelo agora, dia de lavar o cabelo é tudo picado. Aí uma hora eu lavo, depois eu fico com o cabelo na toalha, depois eu vou finalizar. Às vezes a finalização ela vai toda picada, né? Toda hora tem que parar. E hoje, especialmente, o Bielzinho tava mamando muito, queria mais cola. Só agora, praticamente, que ele foi fazer a primeira soneca, assim, soneca boa mesmo. Então, pelo que eu vi ali, ele tá bem apagado no berço, sabe? Então acabou que só agora que eu vou finalizar o cabelo, ó. Já tá bem seco, bastante. Tem muito tempo que eu tô ali na cabeça. Agora, então, vamos começar. Como que tá sendo a minha finalização no momento? Também tá sendo uma finalização mais prática, mais rápida. E o que que eu tô fazendo? Eu tô usando um produto só, pra não ter que ficar aplicando vários produtos, que aí acaba gastando mais tempo, né? Então, eu tô usando um produto só. Na maioria das vezes, é esse creme aqui, o Curly On Cream, da Soul Power. Eu amo. É, já tem vários vídeos aqui no canal de cremes favoritos. Eu acho que nesse vídeo que eu falei com vocês da minha rotina capilar atualizada, eu indico também alguns cremes. Eu gosto muito da Weed Care também, já falei dele outras vezes com vocês, mas no momento eu tô usando muito esse. E aí, como que tá sendo? Eu venho aqui. Ah, outra coisa que eu tô fazendo, que tá me fazendo ganhar mais tempo, gente, sério, a minha irmã que edita provavelmente percebeu, eu tô lavando meu cabelo muito mais rápido. Antes eu ficava lá, né, desligava o chuveiro, aí ficava, ia fazer massagem, né, não sei o que. Agora eu tô fazendo tudo mais rápido. Uma coisa que eu não tô fazendo no banho, pra poder ganhar mais tempo, então, é não desembaraçar o cabelo. Eu sempre dou essa dica de você desembaraçar o cabelo antes do shampoo, porque ajuda a evitar que dê nós. Só que ultimamente, gente, eu só tô entrando debaixo do chuveiro, lavando, passando os produtos, como vocês viram aí, e não tô enrolando muito. Mas é uma dica boa, né? De desembaraçar antes, de desembaraçar enquanto você estiver aplicando o condicionador, enquanto você estiver aplicando a máscara. Mas eu tô pulando esse passo justamente pra ganhar mais tempo mesmo. Então eu desembaraço só na hora da finalização mesmo, que é mais rápido, mais prático. Aí o que, que eu tô fazendo, ó? Molho aqui essa mecha, pego um pouquinho do creme. Esse creme da Soul Power rende demais, então não precisa pegar muito produto. Inclusive, esse creme ele funciona mais quando eu aplico bastante água. Então vocês viram aqui que eu borrifei bastante água. E vou fazendo a fitagem normalmente. Ah, vou aproveitar pra colocar um colarzinho aqui. Ainda não coloquei meus acessórios. Gente, eu tô completamente apaixonada, viciada por esse colarzinho aqui, ó. É da Florear Joias. Nossa, só tô usando ele. E essa pulseira aqui, ó, que é da Forelli Berlox. Quem me acompanha no Instagram já fica vendo, né, essas coisas, essas dicas de lojas, de acessórios que eu fico postando. Vou aproveitar aqui pra já colocar. Ah, o almoço hoje eu também fiz, foi esquentar as coisas que eu cozinhei. Gente, tá dando muito certo. Ontem eu e o Gabriel, a gente aproveitou que era domingo, um dia mais tranquilo, e na parte da tarde, rapidinho assim, umas 2 horas, a gente cozinhou várias coisas e colocamos pra congelar. Então, realmente tá sendo algo que tá dando muito certo pra mim. Eu ainda quero aprender mais, né, assim, eu sei que existem algumas técnicas, algumas coisas sobre isso de congelamento de alimentos. Pra nós aqui tem sido muito bom, porque tava acontecendo muito assim, chegava a hora do almoço, às vezes o Bielzinho tava mamando, tava precisando mais de cola e tudo mais, eu acabava me enrolando com o almoço, sabe? Pra fazer tudo, cada coisa do zero. Aí outra coisa, além de usar um produto só, né? Porque antes eu ficava aplicando, sei lá, um olhinho antes, uma seiva, um gelzinho, alguma coisa assim. É, então, além dessa dica de usar um produto só, é pegar mechas maiores. Eu tenho feito isso, ó. Deixa eu mostrar. Aqui, normalmente, eu iria dividir uma mecha assim, ó, sabe? Mas agora eu tô pegando isso aqui tudo. Pego toda essa mecha, finalizo ela de uma vez. Aí, outra dica pra ficar mais prático ainda, é quando chega nesse topo aqui, aí que eu não divido nenhuma mecha mesmo. O que que eu faço? Eu venho aqui, molho, aplico o creme e vou desembaraçando as mechas e fazendo a fitagem. Pronto, gente, finalizei aqui todo o cabelo. Então é uma finalização mais rápida, mais prática, né, com mechas maiores. Mas no resultado final não dá tanta diferença assim, sabe? Por isso que eu tô gostando bastante, tem me ajudado aí durante os meus dias. Então esse foi o resultado e agora eu vou deixando secar naturalmente.
Gente, sentei aqui pra bater um papo com vocês. Primeiro, antes da gente começar o papo, né? Quem me acompanha no Instagram já viu que agora o Clube da Autoestima tem uma caderneta personalizada. Gente, olhem só que coisa mais linda. Mas antes de falar sobre ela, antes de falar sobre essa ideia, eu quero bater um papo sobre uma coisa que tem muito a ver com essa frase que tá aqui, ó, na capa da caderneta. És o que és. Eu quero conversar e dar dicas também pra vocês sobre como eu lido com críticas, como eu lido quando eu recebo comentários negativos, quando alguém não gosta de mim, do meu jeito, enfim, vamos lá. Primeiro de tudo, isso é algo que afeta a autoestima de muita gente, né? E como eu gosto muito de dar dicas sobre autoestima, né? Esse é um dos principais temas, um dos principais assuntos que eu abordo por aqui. Eu amo ajudar vocês em relação a isso, porque eu já sofri muito com a autoestima baixa e hoje eu consigo ajudar vocês, isso me deixa muito feliz. Então esse é um tema que tem muita relação com a autoestima, né? Por isso eu quis falar um pouco mais sobre isso aqui nesse vlog. Eu quero falar mais sobre assuntos assim no meio dos vlogs. Me contem aqui se vocês gostam, né, que eu traga essas reflexões, essas dicas pra vocês. E outra coisa que me despertou a falar sobre isso aqui também foi porque em um dos últimos vídeos que eu postei por aqui, eu acabei recebendo algumas críticas, assim, poucas, mas que me fizeram refletir e trazer esse tema aqui pra vocês, que é o seguinte: algumas pessoas comentando assim que, ah, que eu não tô mostrando a maternidade real. É, algumas pessoas foram até meio agressivas, né, falando que eu sou mentirosa, que eu tô mentindo, que não é possível que eu consiga me maquiar, me arrumar agora que eu sou mãe e tudo mais. Enfim, algumas coisas nesse sentido que nem vale a pena entrar a fundo por aqui. Mas a primeira coisa que eu quero dizer é que aqui, gente, aqui nesse canal, na minha vida, eu só trabalho com a verdade. Então se você realmente acha que eu tô mentindo, que eu tô inventando alguma coisa, que eu não tô sendo verdadeira, eu realmente não me importo se você quiser se desinscrever do meu canal, sabe? É só não acompanhar, é só não se inscrever, é só não assistir os meus conteúdos. Então eu não tô aqui pra ficar inventando algo, pra ficar criando algo, pra ficar aumentando uma realidade que não é a minha. Inclusive, eu até sei que, sei lá, se de repente eu fizesse isso, eu poderia até ter mais visualizações, ganhar mais dinheiro, ter mais repercussão, mas isso de fato não me interessa, isso não é o meu intuito por aqui. Então não me importa se você gosta ou se você não gosta de mim. O que me importa é ser verdadeira, é passar o que eu preciso passar aqui. Eu jamais inventaria algo, aumentaria algo ou falaria algo que não condiz com a minha vida pra agradar algumas pessoas, sabe? Inclusive, eu até vi um comentário assim falando que eu tô fazendo recortes da minha maternidade, né? Que eu tô mostrando só o lado bom e não sei o quê. Mas eu acho que quem tá fazendo recorte é justamente essa pessoa, assim. Porque, pelo que eu vi, né? Sei lá, é uma pessoa que caiu de paraquedas aqui no meu canal, não me conhece, não conhece a minha história, não conhece tudo que eu passei, né? Até mesmo no meu parto, que eu relatei tudo aqui pra vocês. Todos os meus sofrimentos, as minhas dificuldades, as minhas dores, os momentos que eu precisei de ajuda, os momentos que eu fui vulnerável, todos os desafios que eu passei, fui compartilhando tudo aqui com vocês. Então a gente vê que quem tá fazendo recorte, né, não sou eu. Mas infelizmente é assim, né, algumas pessoas escolhem ver só aquilo que elas querem ver. Então a gente de fato não tem controle disso, a gente não tem controle do que os outros pensam sobre a gente. E uma coisa que eu sempre reflito, que eu trago pra minha vida, que eu aprendi, né, ao longo do tempo, e que eu quero que vocês levem isso pra vida de vocês também, é que a gente precisa aprender a enriquecer o nosso imaginário. Quando a gente vê uma pessoa, né, quando a gente vê uma vida diante da gente, a gente tem que entender que é impossível a gente conhecer 100% daquilo, a gente enxergar 100% da vida daquela pessoa. Não tem como a gente ver, né, de cara todas as suas dificuldades, as suas dores, mas a gente sabe que toda pessoa tem, toda pessoa passa por dificuldade. Mas isso é algo que a gente precisa colocar no nosso imaginário, né? A gente precisa ter um imaginário bem formado pra entender que uma pessoa, às vezes, pra chegar onde ela chegou, pra alcançar uma coisa que ela alcançou, pra ser do jeito que ela é, por trás vão ter muitas lutas, muitas dores, muitos sofrimentos, e por mais que aquela pessoa não fique expondo aquilo o tempo todo, é fato que ela vive aquilo também, da mesma forma que eu vivo, da mesma forma que todo mundo vive. Principalmente aqui nesse mundo da internet, né? Porque é impossível a gente estar com uma câmera na mão o tempo todo filmando toda a nossa vida, né? Isso aqui não é um reality show, então é impossível a gente estar o tempo todo filmando os perrengues, as dificuldades, os momentos de dores, os momentos de sofrimento, porque, né, quando a gente tá diante de um momento assim, pelo menos eu, né, eu não consigo estar ali filmando e expondo e registrando tudo. E aí, uma coisa que eu quero que vocês reflitam é que por muito tempo, diante de uma crítica, de um comentário negativo que eu recebia, antes, aquilo me paralisava, aquilo me dava um certo medo, principalmente aqui em relação ao meu trabalho. Às vezes eu pensava em desistir, me batia um certo medo de não agradar, né? Às vezes quando eu não agradava uma pessoa, aquilo me causava uma certa paralisia. Mas hoje eu vejo que eu não posso parar, sabe? Quantas e quantas vezes eu pensei em parar, mas eu não parei, não por causa minha, né? Porque se fosse por causa minha, por causa dos meus medos, das minhas inseguranças, do meu cansaço, dos meus sofrimentos, das minhas dores, se eu fosse pensar em mim, eu já teria parado.
mercado, gente. Meu trabalho aqui na internet há muito tempo. Inclusive, eu pensei isso em alguns momentos do meu perpério, do meu pós-parto, né? Mas, quando eu olho pra tantas e tantas pessoas que são ajudadas através do meu trabalho, sabe? Quando eu vejo que, não por mérito meu, porque eu não sou nada, mas quando eu vejo que por bondade de Deus mesmo, meu conteúdo pode ajudar outras pessoas, pode transformar a vida de outras pessoas e tem transformado cada vez mais, eu vejo que eu não posso parar, né? Que eu não tô aqui por mim, pra satisfazer o meu próprio ego. Eu tô aqui pra servir, eu tô aqui por vocês, pra levar algo bom pra vida de vocês. E quando eu olho pros comentários, pros directs, pros depoimentos que eu recebo, eu vejo que é infinitamente maior a quantidade de pessoas que são ajudadas. Então as críticas, os comentários negativos sempre vão vir, né? Tudo que você for fazer na sua vida, sempre vai ter pessoa que não vai acreditar em você, que vai achar que você tá, sei lá, que você tá mentindo, que você não tá sendo você mesma, que não vai se identificar com o seu jeito, que não vai concordar com algo que você fala, né? Hoje em dia as pessoas não suportam ver uma opinião diferente da sua, que elas querem massacrar aquela pessoa, né? Então quando acontecer isso com vocês, que vocês não desistam facilmente, sabe? Que vocês saibam olhar para aquilo que vocês realmente precisam fazer, que vocês saibam olhar para aquelas pessoas que vocês realmente estão ajudando, para aquelas pessoas que realmente são beneficiadas, são transformadas através da sua vida. Essa é até uma dica que eu sempre falo, né, para quem cria conteúdo. Quando você começa a criar conteúdo querendo alimentar só o seu próprio ego, facilmente você desiste, facilmente você cai numa tristeza mesmo, porque você vê que é impossível satisfazer o seu próprio ego, porque vai ter gente para te criticar, vai ter gente que não vai gostar de você, e se você ficar ligando para isso, isso vai te ferir, vai ferir o seu ego. Então, todos os dias eu recebo mensagens, depoimentos reais de pessoas, assim, que estão tendo a sua vida transformada de forma concreta, né? Que às vezes já estavam perdendo o sentido da vida e através de um vídeo, de alguma coisa que eu passei aqui, elas sentiram vontade de viver de novo, tiveram a sua vida transformada, sua autoestima levantada, viram mais sentido na maternidade, na família, mesmo antes de eu me tornar mãe, né? Enfim, tantas e tantas pessoas que encontraram o seu valor, né? Que enxergaram o valor da vida. E seria muita covardia da minha parte deixar de ajudar, né? Seria muita covardia da minha parte desistir e me paralisar diante de um comentário, de uma crítica, enfim. E eu entendo e quero que vocês entendam também que quando a gente se dispõe a fazer algo pelo outro, a gente paga um preço muito caro, que é o preço da nossa própria vida. Não é à toa que aquele que falou, né, eu vim para servir e não para ser servido, doou a sua vida por inteiro, né, numa cruz, deu até a sua última gota de sangue. Então é assim mesmo, né, quando a gente se dispõe a servir, quando a gente se dispõe a amar, a gente vai ser criticada, a gente vai pagar o preço da nossa própria vida. Mas é aí que a gente tem que ser como vela mesmo. A vela, pra iluminar, ela tem que se gastar, ela tem que, né, se derreter ali mesmo, se consumir. Então é assim a nossa vida. Se a gente fica tentando preservar a nossa própria vida, quanto mais eu tento preservar uma vela, né, se eu não quero acender a vela, eu perco a utilidade da vela, porque a vela foi feita pra iluminar. E quanto mais eu tento preservar a minha vida, quanto menos eu tento gastar a minha vida, mais eu me perco, mais eu perco ela. Então é por isso que não me importa, assim, de verdade, o que vão pensar sobre mim e o que estão falando sobre mim, porque o que importa, no final das contas, é aquilo que eu sou. E aí entra até essa frase aqui da caderneta, né, que é uma coisa, assim, que rege a minha vida, sabe? És o que és. Depois que eu entendi isso, muita coisa na minha vida mudou. Muitas vezes eu era muito apegada aos elogios, eu era muito apegada a um comentário positivo, aquilo que vocês estão aqui falando sobre mim, e é claro que eu sou muito grata pelo carinho de vocês. Mas hoje eu entendo que eu sou aquilo que eu sou. És o que és, né? Eu não sou melhor porque vocês estão me elogiando aqui nos comentários. E eu também não sou pior porque tem gente me criticando aqui nos comentários, entende? Eu sou aquilo que eu sou. E quem eu tenho sido, né? Eu tenho que refletir isso todos os dias. Quem eu tenho sido diante de Deus? Porque só Ele, no final das contas, é que é juiz. Só Ele pode me julgar. O que as pessoas estão falando aqui, elas não me conhecem, né? Elas não sabem quem de fato eu sou. Então, pra mim, só um julgamento importa. E eu quero que vocês entendam e levem isso pra vida de vocês também. Porque senão a gente vive aí perambulando, a gente vive querendo se adaptar aos moldes dos outros. E saiba, aquela mesma pessoa que te elogiou pode te criticar amanhã. Assim também foi com o próprio Cristo. Uma hora estavam falando Hosana ao rei, Hosana ao filho de Davi, e outra hora estavam falando crucificam. E aí entra também uma outra coisa que eu aprendi, é que por um tempo eu tinha medo, às vezes, dessa exposição aqui na internet, né? De pensar, nossa, fico me expondo, né? Eu tô aqui e as pessoas vão me criticar, vão comentar o que quiserem, vão estar vendo a minha imagem, a minha vida. E por muitas vezes isso me trazia um certo medo. Mas aí, uma coisa que eu aprendi é que a gente nunca tem que ficar querendo preservar demais a nossa imagem, a nossa reputação. Porque aí eu aprendi isso num livro, né? Quem quer preservar a sua própria reputação a qualquer custo, se torna como uma pessoa que fica querendo a qualquer custo preservar a sua saúde. E aí, ela acha que pra preservar a saúde dela, ela tem que ficar tomando o tempo todo e qualquer tipo de
remédio. E aí, ao invés de preservar a saúde, ela vai acabar com a sua saúde. Então é assim que acontece quando a gente o tempo todo querendo controlar o que as pessoas estão pensando, o que as pessoas estão falando sobre a gente, porque a gente não tem controle. E aí, mais uma dica que eu quero dar pra vocês, uma coisa que me ajuda muito quando eu recebo alguma crítica, quando coisas assim acontecem, é rezar a ladainha da humildade. Eu vou deixar o link aqui dessa oração, e ela é belíssima, é lindíssima. Nela fala mais ou menos assim: do desejo de ser honrado, preferido e louvado, livrai-me, Jesus. Do medo de ser rejeitado, de ser desprezado, de ser caluniado, livrai-me, Jesus. Enfim, e aí vai falando várias coisas assim nesse sentido. Então é uma coisa que a gente nunca deve temer, sabe? É uma coisa que a gente nunca deve ter medo, porque tava lendo, inclusive, hoje, num livro que eu mostrei aí no começo do vlog, né? Aquele livro sobre meditações pro Natal. Lá nele fala, né? Assim, eu li esse trecho justamente hoje, me tocou muito, que diz o seguinte: não há ninguém no mundo mais desprezado do que Jesus Cristo. É, então se Jesus, que fez tudo pela humanidade, né? Que veio pra nos salvar, o verbo divino, né? Que se encarnou, veio pra nos salvar, nos amou até a sua última gota de sangue. Se ele é tão desprezado, tão humilhado, tão rejeitado, quem sou eu pra não querer ser humilhada, né? Pra não querer receber críticas, né? Quem sou eu pra querer receber elogios o tempo todo? Quem sou eu pra querer agradar as pessoas o tempo todo? Na verdade, eu nem deveria me espantar quando eu recebo uma crítica, eu nem deveria ficar chateada, porque se a gente olha pra dentro da gente, se a gente olha pro fundo do nosso coração, a gente vê que a gente é miséria mesmo, que a gente é só pó mesmo, sabe? Nós somos assim, nós somos cheios de falhas, cheios de erros, cheios de defeitos, e eu tenho tão pouco, sabe? Eu tenho tão pouco pra dar pras pessoas. O que é o meu conteúdo aqui na internet, sabe? O que é os vídeos, as coisas, as dicas que eu produzo aqui? Isso é tão pouco, é tão pequeno, perto daquilo que o próprio Deus nos dá, né? E ele é tão rejeitado, ele é tão desprezado. Então a gente tem que sempre pedir a Deus essa humildade, reconhecer que a gente não merece aplauso nenhum, sabe? A gente não merece que todos nos honrem, que todos nos louvem. Então fica aqui a minha reflexão sobre como a gente tem lidado com as críticas, com os desprezos, com as coisas que acontecem na nossa vida, que a gente possa aprender dia após dia, né? Não é fácil colocar tudo isso em prática, não é fácil, mas com a ajuda de Deus a gente vai caminhando, a gente vai seguindo, vai amadurecendo e vai aprendendo. Então, se você quer trilhar esse caminho, né, de crescimento, de autoconhecimento junto comigo e com tantas outras mulheres maravilhosas, vem pro Clube da Autoestima, né? Eu fico muito, gente, sério, eu fico muito feliz mesmo de ver a mudança, a transformação na vida de tantas mulheres que estão dentro do clube, sabe? Quando eu olho ali pra quem tá ali dentro, pra quem se dispôs a trilhar esse caminho, eu vejo que, de fato, eu não posso ser covarde e parar por aqui. Eu preciso, mesmo com a minha miséria, mesmo sendo tão pequena, eu tenho que estar aqui. É como eu sempre falo, eu não sou o caminho, mas eu quero caminhar junto com vocês, né? Eu quero poder ajudar vocês de alguma forma, poder levar vocês a olhar pra aquelas coisas que são realmente boas. Então é como diz uma pessoa muito querida, ele diz o seguinte: eu sou só o envelope, eu não sou a mensagem, né? O envelope é aquele que você abre, né? Ou às vezes você até rasga e você lê a mensagem e você embola, você joga o envelope fora. Então o meu trabalho aqui na internet é um trabalho de envelope, eu sou o envelope. Então o que importa mesmo, o que é valioso mesmo, é a mensagem. Então é isso, e eu sei que tem muita gente querendo saber mais, né, sobre essa caderneta, e ela tá linda demais, gente. Foi feita em parceria com a Letari, é uma papelaria maravilhosa e ficou muito, muito linda. Eu vou deixar umas ceninhas aí passando pra vocês verem todo o kit. Tem uma caneta personalizada também, maravilhosa. A caneta, inclusive, olha só o que ela faz, vocês vão amar. Fiz um bumerangue aqui e olhem só essa caneta, gente, ela é touch. Fiz aqui rapidinho de qualquer jeito, mas é muito legal. Você pode usar ela pra escrever no celular, em qualquer dispositivo, né, que seja touch. Vem também um bloquinho de notas maravilhoso. E aí o que muita gente quer saber é como adquirir esse kit. Ele tava sendo enviado gratuitamente pra quem assinasse o plano anual, mas essa promoção era válida somente até o final de novembro. Então se você não me acompanha lá no Instagram, você perdeu. Então começa a me acompanhar por lá pra não perder mais nada. Mas se você entrar no Clube da Autoestima, você pode também ter a oportunidade, porque no final do mês a gente tá presenteando as duas alunas mais engajadas, né, que mais estão interagindo, pra receberem esse kit e fazerem as suas anotações das aulas, usarem como agenda. Então é isso, esse vlog, esse vídeo vai ficando por aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!